Gente, ele tá 75 dias sem tomar um banho. Cheira aqui. Vai. Não, é sério, cheira aqui. Vamos ver se ele me ama de verdade. Nossa, gente, tá muito. Ele gosta, né? Hoje é o primeiro dia da vida desse canal que eu não tô sozinho. Mano, pra você que duvida que eu tenho realmente amigos, eu tô com um amigo meu aqui. E ele não é virtual, galera. E não sou eu também. E não é ele também. E nem é SPNG aqui. Vem, amigo, vem. Gente, olha o meu amigo na vida real. Quer me tapar por quê? Calma! Não briguem, meninos. Briguem sim. Eu não tô te pagando, né, amigo? Não. Então tá bom. De nada, viu? É, família, essa casa aqui é muito movimentada. É a casa mais vigiada do Brasil. Tem câmeras por toda parte. Tem essa aí, tem essa aqui. É o olho que tudo vê. Enfim, bora lá, né, família brasileira? Faz o ai, ó, que é o... É o que você quer? É o ai, é o ritual do canal, vai. Ai. Não, tem que ser mais firme, mais vontade. Ai. Caraca, de onde você tirou sua voz? A voz dele é... E aí, galera, beleza, não sei o que, não sei o que. Ele fazendo ai. Ai, eu me digo... Terminei meu relacionamento. Oi. Eu sou o Morimura e eu tô aqui com o... Ah, sei lá que esse moleque, o canal é meu, então é isso. É, um vídeo eu de... Eu sou mais importante que você, bom dia. Você é mais importante? Eu sou muito Nossa, mais importante. No vídeo de hoje... Gente, pra quem não sabe, esse é meu namorado, tá? É. É por contrato, gente. Ah, deve ser sim, ele que me paga, tá? No vídeo de hoje a gente vai ver aqui vídeos que são estranhamente satisfatórios, que só pessoas com menos 5 de idade mental gostam e acham realmente satisfatórios. Eu não sei se você vai terminar comigo depois desse vídeo, porque eu realmente, eu não ironicamente, acho esses vídeos satisfatórios. Socorro! Para! O editor deve estar pito da cabeça, já que você fica fazendo esses barulhos na cabeça dele aí. Ó, ó, ó! Faca com 50 trilhões de graus Celsius, ó! Mano, que delicinha, velho. Eu quero agora uma faca e um pente pra ficar passando assim. A faca não estava quente o suficiente. Tá demorando. Ah, lá vem, gente, não. Meu namorado é aquele tipo de pessoa que fala assim: ah, essa faca não estava na temperatura ideal. Na verdade, a faca tem que estar a 350. Eu vou silenciar sim, tá? Ninguém aguenta mais. Sinceramente, já deu. Ele fala assim, informações muito específicas que ninguém sabe de nada. Me deixa. Ah, aqueles vídeos que cai o bagulho e começa... Ó! Oh? Não, esse aqui é satisfatório, vai falar que não. Não tem como falar que não é, pô. Mas certeza que o cara gravou 55 vezes. Qual que é o problema? Só que... vale vídeo que quer gravar de um take. Vocês gostaram da SMR? Ele tá assim, ó. Quer chiclete? Que nojo. Eu devia pagar insalubridade pro coitado que do editor. Que é isso? Olha lá. Ah, é tipo quando você vai pra escola e você vai encapar seus cadernos e você tem que tirar aquelas bolhas de ar. Você não tem cara de quem encapava caderno. Por quê? Não era eu mesmo, era minha mãe. Exatamente. Ué, gente, eu encapava caderno sim. Ué, gente. Olha, é delicinha esse aqui, hein? Você vai continuar no ASMR mesmo? Olha esse, mano. É um bloco de areia, areinha que você... Água? É um bloco vegetal. Água? Pra colocar plantas. É um bloco vegetal do ano 1920, que é feito do produto X, que é encontrado na mala. Eu só não entendi como que ele vira água, pô. O bagulho é areia e do nada ele vira água. What the fuck, mano? Porque eu acabei de tacar uma esponja vegetal. Tem água nela? O que, que tem a ver o vegetal? Ela é uma esponja, ela incha. Ah, mas ela é satisfatória, isso que importa. Mais coisa quente, mano. Esse aqui vai falar que não é satisfatório. Óbvio que é satisfatório. É isso aqui. O que é isso? Um macarrão de nadar? De piscina. Eu sempre tive medo desses negócios, sabia? Porque nunca boia comigo, pô. E eu que peso 120 quilos. Mas você pode sugar muito ar e aí... Ah, que isso, cara? What the fuck? Eu queria mover dinheiro. Por que eu tô achando isso aqui engraçado e não satisfatório, tá ligado? Mano, que isso, cara? Do nada começaram num sapateado. Não, mas sério, que é isso? Do nada, tipo, de onde que isso aqui é satisfatório, tá ligado? Não é satisfatório, me dá crise de ansiedade ficar vendo isso aqui, porque eu ia ficar com medo de cair lá embaixo, tá ligado? Não, cair lá em cima. Sabia que cair lá em cima é um pleonasmo inventado. Vicioso. Ridículo. Ai, chegou nerd, né? Quer comparar boletim? Boletim não diz capacidade intelectual e mental. Diz o que, então? Diz que eu sou bonita. Nossa, então você já tirava nota vermelha, então quer dizer que você é feia? Não, você tirou nota boa, quer dizer que você é feia, que você só estuda, tem que aplicar a beleza. Parece que a gente é hater, né? Demorou. O que é isso aqui? Eu te amo. Olha lá. Ó, esse aqui é satisfatório. Mano, um dos meus sonhos de infância, eu tinha os sonhos mais aleatórios do mundo. Tipo assim, um dos meus sonhos... O que é isso, cara?
Estragou tudo. Não, imediatamente tenho crise de ansiedade. Um dos meus sonhos quando era criança era trabalhar nesses bagulho aí de fazer sorvete, porque eu achava satisfatório. Era também ser aquele bagulho, catador, não é catador de lixo, como que fala? Lixeiro. Lixeiro, porque eu queria andar na parte de trás do caminhão, eu queria ser também... Era só pegar uma carona atrás do caminhão, você nunca fez isso? Não. Gente, esse ser humano nunca andou quem na que rua. Quem que fez isso, velho? Tu já pegou... Carona no caminhão? De toda lixo? Cria... Não, de lixo, mas no caminhão, nunca pulou que caminhão? No caminhão. Você tá louco? Não. Você já pegou carona no caminhão? Olha lá, ele também não. Ele é... Não, mano, ele é doente, pelo amor de Deus. Sabe quando você fala assim, um negócio tipo... Ué, gente, como assim vocês também não comem meleca de nariz e deixam ressecada 2 dias, salgado? Quando você... Isso foi muito específico. É, porque eu sei que você come, daí eu falei. Eu, né? É, eu expus sua aqui. Sua porca. O que é isso? É coisa de... Que... É mel isso aqui? É. Olha mel. Que delícia. Nossa, quanto será que... Mas esse mel aqui, acho que ele não é aqueles doces, tá ligado? Então eu imediatamente tenho crise de ansiedade, eu gosto como de mel não? Doce. Como não? Mel não tem como ser salgado. Tu já provou todos os mel do mundo? Mel. Qual que é o plural de mel, então? Mels. Nem ele sabe. Sei, vamos gente. Pesquisar. Mês! Aí, ele tava rindo da minha cara e ele que é o burro, mano. Nossa senhora, agora quem tem que rir da cara dele é vocês, gente. Comenta aí. KKK. E aí? Não era o Vinícius que sabia eu de nasci tudo. Pra ser gostosa, não pra ser inteligente. Que é isso? Gelatina incolor? Mas pra quê? Eu nunca entendi qual que é o conceito de gelatina incolor, que é sem gosto e sem cheiro e sem nada, e sem cor. Mas é pra deixar as coisas... Meu Deus! Olha que delícia! And they say, but what? Eu comeria, velho. Mas acho que. Ou você deu uma risada? O que foi isso? Ele tirou um print, gente. Eu tirei um print. Mano, mas. Sabe o que é? Sabe o que é louco? Tipo assim. Essas comidas são muito bonitas pra serem gostosas, tá ligado? Porque geralmente, ou a comida é bonita, ou a comida é gostosa. Não tem como ser os dois. Ou ela é inteligente, ou ela é. Ela é bonita, entendeu? Sabia que eu já fiz esse negócio de unha? No podó... Ai, que aflição! Não, não, não. Quem que corta a unha assim? Ai! Parece que ele tá machucando, velho. Ai! Mas não tá, não. Ai, gente, não faz esse aí. Ser humano não limpava a unha fazia 35 anos. Quer limpar pra ele? Lambe lá o queijinho. Que isso, velho? Ai, que... Nossa, me deu um pouco de desespero. Parece que o carro dele quebrou, desmontar. Tá ligado? Mano. Olha isso, velho. Não, esse aqui é satisfatório. Esse aqui é bom. Problemas que o brasileiro não tem. É porque brasileiro nem dinheiro pra carro tem, né, no caso. Fiz uma crítica social. Eu nem vou falar mais nada. Nubank, inclusive, ó. Um beijo pra você. Que Deus te pague, porque eu não vou. Que é isso? É escultura em gelo. Mano, sabe uma coisa que eu não entendo? Tipo assim, é satisfatório? É. Tipo, ó, é mó gostosinho. Mas só que, tipo assim... Vai derreter a pessoa, uma hora. É tipo escultura de chocolate. Tipo, é mó bonito. É satisfatório. A gente pegou a fábrica, a fantástica fábrica de chocolate lá atrás. Ela trouxe agora. Olha isso aqui. Não, ele tá fazendo um Jordan. Um Jordão. Jordão! Agora... Sabia que eu sou o primo do Michael? Ah, você sabia que ele tem que colocar fogo pra ficar transparente? Ele vai falar que sabia, que mesmo não sabia. Não sabia. Ele só falou não sabia porque eu zoei ele. É porque o gelo tá opaco, aí você derrete ele, ele fica cristalino, tipo, a água fica boiando em cima, fica mais brilhante. Você sabia que o gelo cristalino, na verdade, é composto por... Nossa, você não bota a mão aqui na frente, pô, eu perco o BV, mas... O que é isso aqui? É prensa? Não, é um molde. Imediatamente tenho crise de ansiedade. É eu um não gosto. Molde. Eu tenho medo disso aqui estourar e voar em algum lugar, pô. É uma prensa hidráulica. Ele dobra que no isso? Meio. Ele fez o quê? Pra que isso aqui? Triângulo? Illuminati. Ah, não. Foi eu falei que era um molde. Uou! Ficou redondinho, velho. Não, esse aqui foi satisfatório. Eu não esperava pelo final. Comida? Ai, eu detesto. Ai, Yakult! Esses. Você não gosta de Yakult? Não, eu amo Yakult, mas eu detesto esse tipo de vídeo, você vai ver. Ah, ele vai fazer... Ah, Não, é que não são os rolinhos, ele vai fazer uns quadradinhos e me dá agonia. Porque se fosse o rolinho... Aí, ó, rolinho. Não é rolinho, olha isso, dá pavor. Você vai falar que isso é satisfatório, me dá agonia, todos os quadradinhos estão errados. Nossa, foi zero satisfatório assim. Eu tava esperando, sabe aqueles vídeos de sorvete que a pessoa vai fazendo assim com a pai e vai fazendo os cozinhos assim? Sorvete tailandês. Sorvete é tailandês, também conhecido da Tailândia. Esse sorvete é mais tradicional ele da não Tailândia. É da Tailândia, ele só tem esse nome. Ele é de onde então? Fala pra mim.
Ah, é, gente, a mente que da sabe de casa tudo. Do... É, vamos desativar o Google, gente, pra ficar só com o Vinícius aqui, porque eu acho que ele é muito bom, mano. Angeru. Ana. Meu Deus, a energia caótica. Angeru. Angeli. Do nada, alergia. Angelina. Ah, Angelino. Não, Angelina? Angelina. Mas foi satisfatório que eu tinha... A próxima, vou espirrar em você. Que isso? Não. Ai, que delícia. Não, olha esse aqui isso. É bom, esse aqui é bom. Esse aqui é bom. Gente, olha que isso. Gente. Gente, eu amo que esses vídeos satisfatórios, eu não faço a menor ideia do que tá acontecendo, mas eu acho muito bom, pô. Olha isso aqui, eu não faço a menor ideia do que tá acontecendo, mas então, eu veria 10 horas aqui. Piso no chão, com cimento cola. Você sabia que, na verdade, ah, o cimento... Não. Juro, gente, viver com ele é exatamente assim. Gente, ele só me humilha. Enfim, esse foi o vídeo de hoje, família. Deixa um like aqui, porque... Ah, você quer me calar? O editor pode fazer isso, né, editor? Deixa o like embaixo se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, pede pra ele se inscrever no canal pra gente chegar nos 5 trilhões de inscritos. Vai, gente, pra gente chegar nos 5 trilhões de inscritos, se inscreve aí e roubar minha dicção. Se tiver mais like, se tiver 400 trilhões de likes, ele volta aqui, tá bom, família? Então, 500 trilhões de likes, a gente continua namorando, 500 trilhões. Isso foi um pedido de término? Um like e a gente continua namorando, hein, galera. Aí o vídeo não tem nenhum like. Juro, é, meu. Tchau, um beijo. Falou.